Aston Martin tem sido uma das surpresas desse final de semana do GP do Brasil, trazendo algumas atualizações que uniram partes do carro do início da temporada com partes usadas nas últimas corridas. O que aparentemente deu certo, com a equipe saindo do fundo do grid e conseguindo alguns bons resultados, principalmente na classificação para a corrida desse domingo, onde Lance Stroll largará em terceiro e Fernando Alonso em quarto. Mesmo com essa melhora, o desempenho em ritmo de corrida da equipe ainda não é dos melhores, sendo superado por Red Bull, Mercedes, McLaren, Ferrari e até AlphaTauri, de acordo com as simulações, com os pilotos tendo que ralar muito para manter as suas posições. E Fernando Alonso compartilhou com a gente as suas expectativas para a corrida de daqui a pouco, onde pareceu bem otimista, mas realista ao mesmo tempo, dizendo: "Infelizmente, não pontuamos na sprint, mas tivemos muito ritmo hoje. Então é um bom sinal para domingo. Acho que o pódio é possível se fizermos uma corrida perfeita. Acho que a Mercedes ainda está muito rápida e o Lando também, então eles vão nos alcançar, mas tentaremos fazer uma boa corrida, sem erros. Se for um pódio, será fantástico, se for quinto, estará bom." Bom, Alonso confiante de que se fizerem tudo certo, o pódio é possível, mas e você, o que acha? Dá pra Aston Martin chegar ao pódio em nosso GP em casa? Quais as suas expectativas para a corrida de daqui a pouco?